Pergunta pro Sandrinho se foi bom ou ruim para ele as comparações com o Belo. Se o Belo foi referência para ele. Foi, cara. Meu, eu costumo contar essa história aí. O Belo foi o primeiro cara a me levar para cantar profissionalmente para gravar algumas músicas em um grupo. Caramba. É. Ele. A gente era mesmo, mais ou menos do mesmo bairro ali, né? Ipiranga, Piranga, o Belo era da saúde ali, né? E a gente acabou se conhecendo e tal. E eu era molequinho, cara. Ele foi até pedir pra minha mãe e tudo. E hora. era um grupo que. Aí o Soueto tinha acabado de gravar o Refém do Coração eu vi essa gravação quase toda lá no Rio. Caramba, E aí a gente foi de carro pro Rio, o grupo ia ser do Jorge Hamilton, aí Mike ia patrocinar. E o grupo chama Novo Clima. Era metade aqui de São Paulo e metade do Rio. E a gente chegou, chegou a gravar um disco maravilhoso. Eu gravei aquela que demais, minha flor. Caramba. O Xande foi levar no hotel pra gente essa música aí. Porra, mano. Mas eu não sei porquê, cara. Depois acabou não rolando. Mas assim, porra, tenho uma gratidão pelo belo. E não tenho problema nenhum em ter essa comparação com ele. De jeito nenhum. O cara bom, baita artista, né, cara? Aí, já irmão gente expandido. só tem a agradecer. <risos> <risos> vamos aproveitar já vamos.